Já estamos em direto na Igreja da Sagrada Família, onde nos encontramos para mais um encontro de janeiras do Núcleo Habitacional de Abelheira. Aproveitamos agora para chegar também à conversa com Rui Viana, a quem aproveitava para pedir um esclarecimento relativamente a esta organização. Portanto, este é o sexto encontro das janeiras de Abelheira, do Núcleo Habitacional de Abelheira. Portanto, há quantos anos é que já se promove realmente? Sei que é o sexto encontro. Nós é o sexto encontro em termos de organização deste tipo de encontro de grupos janeiras da Abelheira. No entanto, nós já andamos a cantar há 27 anos que andamos o nosso grupo de janeiras já a cantar as janeiras. Desde que este núcleo habitacional se formou aqui em Viana, na zona da Abelheira, desde aí que nós iniciamos o cantar das janeiras também. Este sexto encontro surgiu desta oportunidade desta igreja de ser nova, na altura que realizámos o primeiro, tinha sido inaugurado há pouco tempo. E esforços com a União das Freguesias, na altura a Junta de Freguesia de Santa Maria Maior, hoje a União das Freguesias de Viana do Castelo e Miadela, e numa organização conjunta também com a paróquia de Nossa Senhora de Fátima. E é para nós muito gratificante fazer este encontro e neste local e com este tipo de organização. Quantos grupos é que vão estar cinco aqui? Cinco grupos, com o anfitrião mais quatro. Portanto, há algum critério em termos de seleção, o convite que é formulado aos grupos para estarem presentes neste encontro? Essencialmente é ter um de cada uma das zonas geográficas que hoje compõem a União das Freguesias, ter um de Monserrate, por isso vamos cantar as janeiras da paróquia de Monserrate, a ronda típica da Miadela, da zona geográfica da Miadela, o da Associação de Moradores, que é de Santa Maria Maior, e depois convidamos mais dois, que neste caso é o grupo da Senhora das Boas Novas de Mazarefes e o grupo de janeiras do grupo de danças e cantares de Perro. Já agora, falando concretamente do grupo do Núcleo Habitacional de Abelheira, um grupo que já tem vários anos, como já referiu, e que já tem também, concretamente, o registro em CD. Já temos um CD, já há uma série de anos que gravámos um primeiro CD. Pensámos um dia destes gravar o segundo com as novas músicas que, entretanto, foram surgindo. Como é que são feitas as letras, as músicas, quem é que tem esse cuidado? Essencialmente, as letras são da autoria do José Mendes, que é um homem conhecido, que tem uma série de letras por aí fora em muitos grupos de janeiras, do António Carvalhosa, que é também presidente da direção da Associação de Moradores, da família Vasco. Essencialmente são estes três elementos, neste caso mais os José Mendes, que compõem as letras, e depois são adaptadas a músicas já existentes, né, de populares ou de janeiras, e a gente encaixa ali a letra da canção. Muito bem, muito obrigado então. Muito obrigado. Parabéns. Vamos ter a oportunidade de conversar com o Presidente da Junta da União de Freguesias. Boa noite também. Boa noite. Uma vez que a União de Freguesias se associa a este encontro de janeiras, já agora, qual a importância que tem também a realização deste encontro, uma vez que se insere aqui precisamente nesta freguesia da cidade de Viana do Castelo? Como disse, nós fazemos parte de, em conjunto com a paróquia de Nossa Senhora de Fátima, com a Associação Sociocultural dos Moradores da Abelheira, tal como tínhamos vindo a fazer no mandato anterior, prosseguimos neste mandato em apoiar estas organizações e desde já felicito todos os intervenientes hoje aqui neste encontro de janeiras, na manutenção das tradições, procurando transmitir aos mais novos aquilo que os nossos antepassados nos transmitiram a nós, e a União da Freguesia compete-lhe apoiar estas organizações para que as tradições se mantenham vivas. Portanto, esse apoio, aproveito já agora para adiantar-se, que acaba por ser importante também relativamente a este encontro, é necessário que a cultura mereça esse destaque por parte da União de Freguesias. Correto, a cultura, isto é uma forma de, através destas iniciativas, como eu acabei de dizer atrás, manter as tradições que herdamos. Amanhã vamos também, e também fazemos parte da parceria com a Ronda Típica da Miadela, também se irá lá realizar um encontro, também vamos estar presente da mesma forma que estamos neste. O apoio é semelhante para as duas organizações e passam também pela Junta de Freguesia, vários grupos de janeiras que nos vão lá cantar as janeiras, apoiámo-lhes todas e regozijámo-nos com este, todos os anos, com este momento, e que as pessoas procuram desejar as boas festas, e como você sabe,
algum apoio também para a atividade delas durante o ano, do ano que está em curso. Muito bem, muito obrigado então para a União de Freguesias. Aproveitamos para descrever um pouco, digamos, em termos de informação, o que vai acontecer aqui daqui a instantes, neste espaço que é a Igreja da Sagrada Família em Abelheira, Viana do Castelo, este sexto encontro de janeiras do núcleo, aliás, a organização do núcleo habitacional de Abelheira. Portanto, vamos assistir dentro de alguns instantes a esse espetáculo em direto aos grupos que estão convidados para estar aqui esta noite, nomeadamente Mazarefes, também Miadela, Paróquia de Monserrate, ainda o destaque para o grupo de Janeiras de Perra e também para o anfitrião, o grupo de Janeiras de Abelheira. Não perca, daqui a muito pouco tempo vamos iniciar este encontro, é o sexto encontro de Janeiras.
Sejam bem-vindos a este sexto encontro de Janeiras de Abelheira. E cá estamos em mais um ano, certamente, para desfrutar deste momento, desta noite também, aqui neste espaço que é, de facto, a Igreja da Sagrada Família. Pedi, entretanto, a vossa atenção para o destaque dos grupos que vão estar aqui presentes esta noite. Este sexto encontro de Janeiras de Abelheira é uma organização conjunta da União de Freguesias de Viana do Castelo, Santa Maria Maior e Monserrate e Miadela e da Associação Sociocultural dos Moradores do Núcleo Habitacional de Abelheira e da Paróquia de Nossa Senhora de Fátima. Sublinhar também que os grupos que vão participar aqui neste sexto encontro de Janeiras esta noite são a Comissão de Festas da Senhora das Boas Novas de Mazaretes, as Janeiras da Ronda Típica da Miadela, as Janeiras do Grupo de Danças e Cantares de Perre, o Grupo Vamos Cantar as Janeiras da Paróquia de Monserrate e, por último, da Associação de Moradores do Núcleo Habitacional de Abelheira. Destaque então que, já agora aproveito para fazer referência, vai ser feita uma recolha de fundos para as obras da Igreja e está também disponível e à venda um CD do Grupo de Janeiras de Abelheira. Esta venda reverte certamente para ajudar as obras da Igreja. E vamos dar início a este sexto encontro de Janeiras com o primeiro grupo, o Grupo de Janeiras da Senhora das Boas Novas de Mazaretes. E já lá vão 20 anos que, de forma regular, este grupo se junta para cantar as janeiras pelas ruas da nossa terra. Assim tem sido ao longo de todos estes anos e assim queremos que continue a ser, com objetivos muito concretos, que passam por apresentar algumas cantigas simples e agradáveis a todos, mantendo-se o espírito tradicional dos cumprimentos próprios desta época festiva aos nossos conterrâneos e amigos, procurando-se com este trabalho colher alguns frutos que são os donativos angariados na sua totalidade a favor das antiquíssimas e tradicionais festas da Senhora das Boas Novas, que aliás se realizam em Mazaretes no domingo de Pascuela. Referindo também a característica própria do traje aqui apresentado, constituído pelas mantas brancas de farrapos usadas por todos os elementos do grupo, que o distingue e protege do frio,
e nos fazem recordar uma atividade artesanal do tempo dos nossos antepassados, já quase em vias de extinção, que não queremos deixar de preservar. E é com este espírito que assim se apresenta e vai continuar a apresentar o Grupo de Janeiras da Senhora das Boas Novas de Mazareves. E podeis ter a certeza, sem mistério e sem engano, temos no coração as janeiras todo o ano. Minhas senhoras e meus senhores, pedi então essa calorosa salva de palmas para o Grupo de Janeiras da Senhora das Boas Novas de Mazareves. O terceiro é só as palmas. Oh,
Continua certamente e está praticamente a terminar-se esta atuação neste 6º Encontro de Janeiras de Abelheira, este primeiro grupo de janeiras, mais precisamente janeiras da Comissão de Festas da Senhora das Boas Novas de Mazarefes. Eu chamava agora aqui, certamente junto deste grupo de janeiras, para uma entrega de lembrança ao Sr. Padre Renato Oliveira, penso que está aqui em representação do Sr. Padre Arturo Coutinho, que não pôde estar presente, portanto, só para entregar aqui uma lembrança. É uma recordação a assinalar certamente a passagem neste 6º Encontro de Janeiras de Abelheira. Muito boa noite a todos. Eu vou tentar ser muito breve, mas uma vez que estou aqui em representação do Sr. Padre Coutinho, que é o pároco desta comunidade paroquial, como seu colaborador que sou, e também porque não terei a oportunidade, infelizmente, e peço também por essa razão, desculpa, de estar aqui até ao final, porque hoje decorre o dia do consagrado e neste mesmo momento está a ter lugar uma vigília de oração no Seminário Diocesano, e por essa mesma razão eu aproveito este momento para deixar, em meu nome pessoal, mas sobretudo em nome do Sr. Padre Coutinho, uma palavra de saudação a todos que aqui se encontram nesta noite, de uma maneira muito particular ao núcleo, ou melhor, à Associação Sociocultural do Núcleo de Moradores da Abelheira, penso que não me enganei no nome, mas gostaria de saudar também o Sr. Presidente da Assembleia, o Sr. Presidente da Junta da União de Freguesias Santa Maria Maior, Monserrate e Miadela, os demais membros do Executivo, todos os grupos que aqui se encontram e todos aqueles que hoje vieram até esta nossa Igreja, para fazer deste espaço um espaço diferente de oração. De facto, a Igreja é oração cada vez que nos encontramos para rezar, cada vez que nos encontramos para celebrar, mas também é oração cada vez que nos encontramos para celebrar a vida, para estarmos uns com os outros, para mostrarmos aquilo que de melhor temos, aquilo que de melhor somos. Hoje esta Igreja, hoje este espaço, é um espaço onde nós, onde cada um de vós, onde cada grupo pode fazer da vida oração, ou seja, pode fazer da vida, do canto, oportunidade de encontro, oportunidade de partilha, oportunidade de todos nós nos sentirmos bem aqui, uns com os outros e uns para os outros. Fica, portanto, esta palavra de agradecimento a todos os grupos, sem exceção, em nome do Sr. Padre Coutinho, em nome da comunidade paroquial, a todos saúdo, a todos agradeço, a todos felicito, a todos cumprimento e estará aqui, até ao final do encontro, em representação da paróquia, o Sr. Professor José Carlos Loureiro, que faz parte do Conselho Económico. Para todos, desejo a continuação de um bom espetáculo, de uma boa noite, de um bom encontro de janeiras. E vai então encerrar a tua atuação com mais uma cantiga, este primeiro grupo neste encontro de janeiras, janeiras da Comissão de Festas da Senhora das Boas Novas de Mazarefes. Thank you.
Muito bem, foi o agradecimento então a este primeiro grupo neste sexto encontro de Janeiras, de Abelheira, Janeiras da Comissão de Festas da Senhora das Boas Novas de Mazareves. E o espetáculo vai continuar, certamente, fazendo também, de facto, a apresentação do próximo grupo que estará aqui presente, as Janeiras da Ronda da Miadela. Falar um pouco também das Janeiras da Ronda é o mesmo que dizer que surgiu no início do ano de 1992 a Ronda Típica da Miadela, que retomou o uso de cantar as Janeiras na sua freguesia. Nas noites frias de inverno, com a sua característica tocata que acompanha as vozes dos cantadores, leva a sua alegria e a sua presença amiga à casa de cada um. Fiel aos velhos usos que herdou, saúda quem a recebe, entoando melodias de raiz popular, dando as boas-vindas ao novo ano. Sendo uma das atividades implementadas pela Ronda Típica da Miadela na sua freguesia, culmina este ano com o sexto encontro de Janeiras, ao som das concertinas, dos cavaquinhos, das conchas e dos ferrinhos, acompanhada pelas tradicionais janeiras de outras regiões do país. E assim, numa noite fria e triste, a cigarra ouviu cantar, pegou na sua viola, veio connosco tocar. A cigarra e a formiga vieram para a janela ouvir cantar as Janeiras da Ronda da Miadela. Minhas senhoras e meus senhores, convosco o grupo de Janeiras da Ronda da Miadela.
Ora bom, eu penso que chegou o momento de entregarmos também ao Grupo de Janeiras da Ronda da Miadela a lembrança e, por, como tal, chamaria de facto aqui o Sr. Presidente da União de Freguesias de Miadela, Santa Maria Maior e Monserrate. Mais um momento para recordar também a passagem neste sexto encontro de Janeiras. E chegou o momento de concluir a sua atuação com mais uma cantiga, o Grupo de Janeiras da Ronda Típica da Miadela. Muito bem, fica o agradecimento então à sua presença e participação neste sexto encontro de Janeiras de Abelheira do Grupo de Janeiras da Ronda Típica da Miadela. E vamos prosseguir este sexto encontro de Janeiras. Prosseguir-se com a presença
do Grupo de Janeiras, precisamente o Grupo de Danças e Cantares de Perre. Para falar um pouco sobre o historial deste grupo, o Concelho de Viana do Castelo é terra de seculares tradições agrícolas, de festejos e romarias que sempre animaram esta encantadora região, incutindo na população o hábito das danças e dos cantares, facto que contribui para o crescimento e multiplicação desta semente cultural traduzida numa expressão popular que é o folclore. Assim, em 1985, com o intuito de dar a conhecer os usos e costumes deste povo, num respeito integral dos mais elementares princípios sociais e culturais, nasce o Grupo de Danças e Cantares de Perre, um dos grandes defensores e promotor dos valores culturais da área geográfica que representa. Desde então, com o ânimo cada dia renovado, nunca parou, desdobrando-se em trabalhos de investigação e recolha, a par das brilhantes representações em festas, romarias e festivais de folclore, entre outros convívios. O seu dinamismo e qualidade ganhou prestígio crescente, percorrendo o país de lés a lés, e assegurou por várias vezes a sua presença no estrangeiro. Desde o ano de 1998 que canta a janeira, porta a porta, em toda a freguesia de Perre, organiza anualmente uma ceia de reis, integrando o seu encontro de janeiras, e já apresentou por duas vezes as suas janeiras na televisão, mais propriamente no programa Praça da Alegria. Portanto, é vez de assistirmos e de aplaudir também, com os vossos aplausos, o Grupo de Janeiras, ou as janeiras, melhor dizendo, do Grupo de Danças e Cantares de Perre. Grande amigo. Já nos apresentaste. Já vamos começar. Está bom. Thank you.
chega. Agora a entrega do prémio, não é? Antes da última canção. É, vão para a última. Muito bem, então vamos lá à entrega da lembrança na presença do, aliás, das janeiras do Grupo Danças e Cantares de Perro. E chamaria então a Associação de Moradores de Abelheira, o Sr. António Carvalhosa, que é o Presidente da Direção.
ser entregue a lembrança também para assinalar o momento, a passagem por este sexto encontro de Janeiras da Abelheira. Bom, e vamos então para o encerramento da atuação das Janeiras do Grupo de Danças e Cantares de Perre. Vosso aplauso então para as Janeiras do Grupo Danças e Cantares de Perre. Muito obrigado pela vossa presença neste sexto encontro de Janeiras de Abelheira. Antes de prosseguir com o próximo grupo, vamos certamente ter lugar a um pequeno sorteio aqui e desde já chamaria então os intervenientes para que possamos realizar esse sorteio para a atribuição de um prémio. Chamaria já agora para colaborar uma criança presente aqui para tirar-se de facto aqui deste saco e saber quem são os premiados. Menino ou uma menina?
assim aí. Pronto, são três prémios, começamos terceiro, segundo, primeiro. Muito bem. Pronto, já aqui temos duas meninas bonitas. Vamos lá realizar aqui o sorteio e vamos então extrair para o terceiro prémio. Vá lá, para quem é sorte. Muito bem, então o terceiro prémio vai para a rifa com o número 0123, portanto 123, e foi vendida a Oscar San João. Está ali, não é? Pode chegar aqui à beira, por favor, para levar o prémio, é o terceiro. Ainda falta o segundo e o primeiro. Portanto, o importante também disto, ao fim e ao cabo, é mesmo colaborar e ajudar de alguma forma. Está atribuído o terceiro prémio, então. E vamos para a extração do segundo prémio. Muito bem, então é para o número 357. Alguém tem? Está como Associação Abelheira. Portanto, 357. Alguém da Associação da Abelheira que comprou? 357, não está por aí? Compraram a rifa e provavelmente não estão presentes. Bom, vamos então para o primeiro. De qualquer forma, o prémio será certamente atribuído. Há que reclamar, de facto. Vamos então conhecer quem é o premiado. Neste caso, o prémio número 1. Primeiro. Muito bem, é para o número 129. Consigo ler José, há aqui um outro nome que não consigo ler, Freixo, será? Muito obrigado. Portanto, em princípio, José Freixo, o número 129, se tiver aí o presente, faça o favor de subir. Sr. José Freixo, não está por aí? Está aqui, está aqui. E é de Pirre, bem identificado. Pronto. Primeiro prémio está atribuído então ao Sr. José Freixo. Estar aí. Olhe só ali para a frente para a fotografia, vá lá, exato. Para... É. Recordar um momento. As meninas também. Muito bem, está feito. Falta atribuir apenas, aliás, está atribuído, falta de facto levar o segundo prémio. Está feito o sorteio, a intenção é mesmo colaborar e ajudar. E vamos prosseguir este sexto encontro de Janeiras da Abelheira, desta vez com a presença do Grupo de Janeiras. Aliás, vamos cantar as Janeiras da Paróquia de Monserrate. A Paróquia de Nossa Senhora de Monserrate, que fundou o Grupo de Janeiras. Vamos cantar os Reis. Ainda novinhos, estamos a completar 4 anos, estou a citar. Ora, duas são as vertentes que nos levaram a sair pelas ruas da nossa paróquia a cantar. A primeira é anunciar a todos o nascimento do Menino Jesus e desejar um feliz ano novo. A segunda vertente é que o dinheiro angariado pela oferta livre e espontânea das pessoas é para as obras, intervenção e de restauro do convento de São Domingos, onde se situa a paróquia. Com isto, onde todos recebem e dão, é mais fácil e entende-se melhor o que é viver em comunidade paroquial. Minhas senhoras e meus senhores, merece certamente o vosso aplauso. O grupo Vamos Cantar as Janeiras da Paróquia de Nossa Senhora de Monserrate.
A presença então deste grupo de janeiras, aliás, vamos cantar as janeiras, chamaria para entregar a lembrança à Comissão Fabriqueira da Paróquia de Nossa Senhora de Fátima, José Carlos Loureiro. A lembrança entregue também a este grupo de janeiras. Vamos cantar as janeiras da paróquia de Nossa Senhora de Monserrate. Muito obrigado pela vossa presença também neste sexto encontro de janeiras. Bem, o vosso aplauso então para este grupo de janeiras. Bom, e vamos dizer que estamos praticamente a concluir este sexto encontro de janeiras e é a altura de falar um pouquinho também do grupo anfitrião, o grupo de janeiras da Associação Sociocultural dos Moradores do Núcleo Habitacional de Abelheira. E já vão neste que é o sexto encontro. Ora, um grupo formado em 1991, 30 elementos, moradores do Núcleo Habitacional de Abelheira, com alguns que entretanto foram morar para outras zonas, mas que continuam ligados a este grupo. Já tiveram várias atuações, encontros de janeiras a nível distrital, rádios locais, Câmara Municipal de Viana do Castelo, juntas, freguesia, moradores do Núcleo Habitacional de Abelheira, instituições de solidariedade social e outras associações. Manter viva a tradição das janeiras e angariar fundos para as atividades da Associação de Moradores é certamente um dos principais objetivos. Músicas. O destaque vai para a tradicional de janeiras, recolhida em várias regiões do país. Já tem um CD editado do Grupo de Janeiras em janeiro de 2005 e as letras essas são do José Mendes, António Carvalhosa e Família Vasco, todos elementos do grupo. O ensaiador é o José Mendes. Os instrumentos que são utilizados é o acordeão, o bandolim, as violas, cavaquinhos, bombo, ferrinhos e o reco-reco. Canções que vamos certamente escutar, Caminhos de Abelheira,
tradição, nasceu o Deus Menino. Mais um ano aqui a cantar, ai, só vós nos podeis ajudar. Mais um ano aqui a cantar, ai, só vós nos podeis ajudar. E ainda vem rapaziada a cantar as janeiras, vem rapaziada com muito carinho, vem rapaziada a cantar as janeiras, cantar, cantar neste belo Minho. Vamos então ficar com o grupo de janeiras da Associação Sociocultural dos Moradores do Núcleo Habitacional de Abelheira, quem peço o vosso aplauso. Muito boa Obrigado, muito boa noite, agradeço a presença de todos e vamos iniciar a nossa atuação com Caminhos da Abelheira. Hoje já não são caminhos, já são estradas, mas as tradições estão para se manter. Vamos então com Caminhos da Abelheira. É a vez da sua casa, eu sei que o senhor se apraza por ser um bom cavalheiro. Trazemos grande polícia de pedir uma chouriça desse seu belo fumeiro. São os caminhos da Abelheira, percorridos com carceira por esta rapaziada. Palmilhão segura a rota, batendo de porta em porta, pela noite escura e gelada. Em inverno está muito frio, mas não se perde o sentido, esta missão acabou. E nas casas da Abelheira temos muita gente amiga, a quem vamos visitar. Este grupo de janeiras, muito pouco conhecer, casa a casa a percorrer, pedindo a toda a gente, sempre alegre e contente, ajuda se puder ser. São os caminhos da Abelheira, percorridos com carteira por esta rapaziada. Palmilhão segura a rota, batendo de porta em porta, para noite escura e gelada. Em inverno está muito frio, também não se perde o sentido, esta missão acabou. E nas casas da Abelheira temos muita gente amiga, a quem vamos visitar. Muito obrigado. E quem não se lembra de uma serenata ao luar? Então vamos continuar com Nesta Noite de Luar. Esta noite de luar, as janeiras vão cantar com todo o seu fervor. Nesta noite de luar, as janeiras vão cantar. Depois das doze badaladas,
para cantar a janeira. Ai, como é bela Obrigado. Vamos continuar com janeiras, são tradições e que elas continuem a manter. O grupo de janeira, mantendo as tradições, cantando suas cantigas para os vossos corações, para os vossos corações. Neste Minho que é tão belo, boas festas para todos, em Viana do Castelo. Somos da Vieira, somos da Vieira, com muito carinho. Dar as boas festas, dar as boas festas. Neste nosso Minho, neste nosso Minho, neste nosso Minho, janeiras cantamos. Feliz ano novo, feliz ano novo, é o que desejamos. Vamos dar as despedidas, temos muito o que andar. Que o ano cá estaremos, para vossa oferta levar. Queremos agradecer a oferta que nos deu, que Deus lhe tenha guardado um lugarzinho no céu. Somos da Vieira, somos da Vieira, com muito carinho. Dar as boas festas, dar as boas festas, neste nosso Minho, neste nosso Minho, neste nosso Minho. Janeiras cantamos, feliz ano novo, feliz ano novo, é o que desejamos. Vamos continuar também com uma música muito antiga, que nós adaptamos a letra, que é do António Mafra, Pancadinha no meu alho, e que nós continuamos a dizer nesta letra, manter a tradição. A manter a tradição. Ai, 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 venho ouvir as janeiras. Ai, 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 que são da associação. Ai, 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 é a volta da vieira, que anda de porta em porta a manter a tradição. Agradecemos o que nos quiserem dar, nós só queremos as boas festas nos dar. Aqui pedimos a vossa compreensão, sabemos que conseguimos dinheiro ou salpicão. Ai, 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 venham ouvir as janeiras. Ai, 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 que são da associação. Ai, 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 é a moça da vieira, que anda de porta em porta a manter a tradição. Ai, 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 venham ouvir as janeiras. Ai, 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 que será a sua
vossa casa a cantar. Para o ano cá estaremos, um bom ano desejar. Ai, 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 venham ouvir as janeiras. Ai, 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 que saudade associação. Ai, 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 é uma bela mineira que ama de porta em porta a manter a tradição. Ai, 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 venham ouvir as janeiras. Ai, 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 que saudade associação. Ai, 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 é a moça da mineira que anda de porta em porta a manter a tradição. Obrigado, é bom recordar bons velhos tempos. Vamos continuar, e que estamos aqui nesta grande obra que é a Igreja da Sagrada Família, e então vamos dedicar também aqui uma canção de Janeiras sobre o nascimento do Deus Menino. Então é, nasceu o Deus Menino. Está no berço a tremer. Coitadinho do menino, quem lhe poderá valer? Nós nos dá um lindo que vieste ao mundo para nos salvar. Com um amor profundo fomos à vinheira, vimos a cantar. Muito obrigado. Vamos continuar com Boas Festas.
vamos todos a cantar. Vivam suas lindas filhas, belas rosas da roseira. Belas rosas da roseira, neste cantinho tão belo. Vivam também os seus filhos, em Viana do Castelo. Ora vamos todos, ora vamos todos, vamos todos a cantar. Obrigado e vamos nos despedir, como sempre fazemos, com tradição. Vou saudar
Muito obrigado. Muito bem, vamos então praticamente dizer que está concluído este espetáculo, este sexto encontro de Janeiras. Entretanto, gostaria de chamar aqui para a entrega de lembrança ao grupo de Abelheira, União de Freguesias, portanto, mais precisamente o Sr. António Basto. Está aí na frente. Entrega então a lembrança também ao grupo anfitrião e organizador deste sexto encontro de Janeiras. Não sei se quer fazer algum agradecimento, Sr. Carvalhosa. Excelentíssimo Sr. José Ramos, Presidente da União de Freguesias de Viana do Castelo, Santa Maria Maior, Monserrate e Miadela. Excelentíssimo Sr. Representante da Paróquia de Nossa Senhora de Fátima, o Professor José Carlos Loureiro e o Sr. Parco, que neste momento já não se encontra aqui presente, que está em representação do seu padre Coutinho. Excelentíssimo Sr. Dr. José Carlos Pires Lima, diretor do Agrupamento de Escolas da Abelheira. Excelentíssimos grupos de Janeiras presentes, excelentíssimos convidados, minhas senhoras e meus senhores. O Grupo de Janeiras da Associação Sociocultural dos Moradores da Abelheira há 27 anos que mantém esta tradição de cantar as janeiras aos seus moradores nas instituições públicas, privadas e de solidariedade social, nas rádios locais e nos encontros de janeiras ao nível nacional e distrital. Janeiras são histórias e tradições seculares que a nossa associação quer manter bem vivas, cantando em noites com frio, neve, vento e chuva durante dezenas de anos nas freguesias, vilas e cidades deste belo e lindo Minho. Para todos os que nos franquearam as suas casas, abriram as suas portas, ouviram nossas melodias e contribuíram para a angariação de fundos através da nossa Associação para as Obras da Igreja da Sagrada Família, assim como para aqueles que infelizmente já partiram e não podem estar presentes na nossa companhia, fica a homenagem da nossa memória e o nosso muito obrigado. Neste momento, queremos também agradecer a todos os que contribuíram para a realização do nosso sexto Encontro de Janeiras, Câmara Municipal de Viana do Castelo, União de Freguesias de Viana do Castelo, Santa Maria Maior e Monserrate e Miadela, Paróquia de Nossa Senhora de Fátima, Agrupamento das Escolas da Abelheira, Grupo de Janeiras da Senhora das Boas Novas de Mazarefes, Janeiras da Ronda Típica da Miadela, Janeiras do Grupo de Danças e Cantares de Terro, Grupo Vamos Cantar as Janeiras da Paróquia de Monserrate, Grupo de Janeiras da Associação Sociocultural dos Moradores da Abelheira. Finalmente, e em nome do Grupo de Janeiras e da Direção da Associação de Moradores da Abelheira, quero desejar um excelente ano 2018, com muitos sucessos pessoais e profissionais, muita saúde, paz, amor e harmonia, e que para o ano 2019 nos voltaremos a encontrar neste local sagrado para o nosso 8º Encontro de Janeiras. Bem-haja, muito obrigado. Chamava também o representante da União de Freguesias de Viana do Castelo, já agora,
precisamente aqui para uma lembrança. Essa entrega será efetuada pela direção da Associação de Moradores, Sr. José Barbosa. E já agora, paróquia de Nossa Senhora de Fátima, Sr. José Carlos Loureiro. Também aqui está presente para entregar a lembrança, Rui Viana. E também o diretor da Escola de Abelheira, Dr. Pedro de Lima, se está por aqui, nesta altura. Ou o Sr. Professor Belo, já agora também pode ser. Não está. Pronto, portanto, vamos concluir então. Eu penso que avançamos para a parte final. Oi, Viana, duas. É que há aqui duas lembranças que a gente tem que entregar, precisamente ao João Sá, porque é o homem do som e que se pronto fica sempre a colaborar connosco. Pedi ao Carvalho. Carvalho. E ao Luís Teixeira, que é o homem que tem colaborado também connosco sempre. Muito obrigado. Que basta contactá-lo e ele diz logo que sim, e por isso merece também a nossa, o nosso agradecimento. Sim, senhor. Tá? Muito bem. Muito obrigado. Obrigado. E agora podes convidar os grupos todos para a função. E agora convidamos os grupos todos, vá lá, vocês estão aqui, podem juntar-se aqui ao grupo da Abelheira, que é para a última canção, está bem? Portanto, façam favor. Para se juntarem todos à festa, para terminar em beleza este sexto encontro de Janeiras da Abelheira, portanto, porque está mesmo a terminar, e vamos ouvir aqui um replay do tema Capas Negras deste grupo de Janeiras. Portanto, é assim, para todos os grupos virem ao palco cantar connosco a nossa última melodia, que é Capas Negras, ou seja, a tradição. Todos em conjunto, está bem? E depois teremos a ceia, convívio aqui na escola, como é normal, aqui na Abelheira. Escola da Abelheira. Precisamente, portanto, a ceia que vai seguir-se na escola da Abelheira, a não perder para juntar todos os grupos, será mais um convívio também. O agradecimento, então, em nome da organização, a todos os grupos que participaram neste sexto encontro de Janeiras da Abelheira. Muito obrigado ao público presente, também pelos vossos aplausos. Juntem-se à festa para terminar em beleza e até para o ano, se Deus quiser. Boa noite a todos. Yeah.
Muito obrigado. Estão convidados todos para ir ao agrupamento de escolas aqui da Abelheira para a ceia. Convívio, está bem? Estão todos convidados. Assim concluído este sexto encontro de janeiras de Abelheira, aqui na Igreja da Sagrada Família em Abelheira, Viana do Castelo. Este foi mais um encontro dos vários grupos que foram intervenientes neste espetáculo, que animaram aqui esta noite também com muito público que teve precisamente e que assentou aqui, de facto, digamos, espaço neste amplo espaço que acolheu este encontro de janeiras em Abelheira. Com o seguinte, este foi o momento também de apresentarmos mais uma transmissão em direto na sua TV de Viana, TVC, o seu canal de televisão online, que apresentou e transmitiu, de facto, este sexto encontro de janeiras de Abelheira. Ficamos por aqui em termos de reportagem, iremos voltar numa próxima oportunidade. Fique bem, foi um prazer tê-lo desse lado. Obrigado.